A Fundação Cultural Piratini assinou hoje contrato com a Fundação La Salle para a realização do concurso público para preenchimento de vagas no quadro de profissionais da TVE e da Rádio FM Cultura. O edital deve ser publicado nos próximos 15 dias. Ao todo, serão disponibilizadas 98 vagas, além da formação de cadastro reserva. Os cargos terão salários iniciais que variam de R$ 1.764 a R$ 3.375. Essa assinatura do contrato para a realização do nosso concurso, ele faz parte de um projeto, né, dentro da carteira dos projetos estratégicos, que diz respeito ao pessoal. No primeiro momento, nós tivemos a aprovação do nosso plano de cargos, no final de 2013, né, que possibilitou, então, que a gente esteja assinando hoje o contrato para a realização do concurso. Tá? Foi autorizado já pelo governo 98 vagas, né, e é nossa expectativa que nos próximos dias já seja publicado o edital do concurso. Para o diretor-presidente da Fundação La Salle, a opção de realizar processos seletivos é mais uma forma de colaborar com a sociedade. Nós organizamos os processos da forma mais séria possível, de forma que, quando a gente ouve muito que os processos seletivos, às vezes, eles passam por algumas situações assim que talvez não tenha toda a seriedade possível, em alguns casos, nós imaginamos que, como uma instituição de educação que nós somos ligados, nós podemos fazer com essa garantia de que a qualidade, a responsabilidade, ela esteja garantida. O Sindicato dos Lojistas de Porto Alegre obteve uma liminar na Justiça que desobriga o pagamento do chamado Imposto de Fronteira sobre mercadorias adquiridas em outros estados. O benefício está valendo para lojistas da capital que optaram pelo Simples Nacional e desobriga o pagamento de alíquota de 5%. Todas as mercadorias que vêm de outros estados, quando vão atravessar fronteiras, precisam ser declarados e isso gera um valor de 5% sobre todas as compras. E o lojista tem que pagar isso depois. Então essa liminar vem trazer a possibilidade de não pagar. Então o que a gente está recomendando que os lojistas associados ao Sindilojas efetivamente não paguem, mas que possam fazer, eventualmente, guardar esse dinheiro para um eventual futuro, uma discussão, porque a gente sabe que, quando a gente trata com o governo, pode, eventualmente, a gente perder essa liminar, mas é muito difícil. A Secretaria da Fazenda do Estado informou em nota que ainda não foi notificada sobre a liminar em favor do Sindilojas, mas aconselha os contribuintes a pagarem regularmente o imposto, já que a decisão poderá ser revertida na Justiça. Foram divulgadas hoje as regras para a declaração do Imposto de Renda da Pessoa Física de 2014. O período vai do dia 6 de março a 30 de abril. A multa mínima para quem não entregar no prazo é de R$ 165. Os contribuintes, pessoa física que tiveram rendimentos superiores a R$ 25.661 e receberam rendimentos tributáveis acima de R$ 40.000, reais, estão obrigados a declararem o imposto de renda. O mesmo acontece com quem adquiriu posse ou propriedade no valor superior a R$ 300.000. Uma novidade neste ano é a declaração pré-preenchida. A primeira novidade é a correção da tabela em 4,5%, que leva todos os valores. Além disso, uma novidade importante é a possibilidade de usar a declaração pré-preenchida. O contribuinte vai no site da Receita Federal e importa os dados todos da fonte pagadora, eliminando com isso a chance de cair em malha por informar errado rendimentos recebidos. Para quem não puder fazer essa opção, também é possível receber da fonte pagadora ou do plano de saúde, em meio magnético, os dados pré-preenchidos também, eliminando assim a possibilidade de erros de preenchimento. Mais informações sobre a declaração do Imposto de Renda no site www.receita.fazenda.gov.br. O programa da declaração pré-preenchida vai estar disponível a partir do dia 26 de fevereiro. E vamos agora a um giro pelas notícias do continente com a Síntese Web, em parceria com a Telesur. O
presidente da Venezuela, Nicolás Maduro, rejeitou a recente violência de pequenos grupos da extrema-direita. Novamente, fez um apelo pela paz e contra a violência e indicou que tomará medidas especiais contra aqueles que tentem desafiar o povo e a Constituição. Após concluída a campanha e iniciado o período de 48 horas de silêncio, o Conselho Nacional Eleitoral do Equador garantiu transparência aos 158 observadores internacionais que farão parte do exercício eleitoral do próximo domingo. Diferentes grupos de médicos peruanos começaram esta quinta-feira uma greve de 48 horas para rejeitar o suposto plano de privatização dos serviços do Ministério da Saúde. A medida também rejeitou os aumentos do salário do corpo ministerial. Continuam os confrontos entre os opositores do governo ucraniano e as forças policiais em Kiev, onde grupos extremistas assaltaram e queimaram prédios, lançaram coquetéis molotovs e, segundo a polícia, utilizaram pela primeira vez armas de fogo. Segundo a televisão local, o número de manifestantes mortos nas últimas horas são 28. Foi decretada hoje a prisão preventiva do advogado Maurício Dallagnol, proprietário de um dos maiores escritórios de advocacia de Passo Fundo. Ele é suspeito de liderar um grupo que fraudava indenizações dos clientes e pode ter movimentado mais de 100 milhões de reais. O advogado está sendo procurado pela Interpol. A Procuradoria-Geral da República está analisando uma representação criminal contra os deputados federais gaúchos Luiz Carlos Reis, do PP, e Alceu Moreira, do PMDB. Reis fez declarações discriminatórias contra índios, quilombolas e homossexuais durante uma audiência pública realizada no fim do ano passado, no interior do estado. Já Moreira incitou o uso de segurança nas propriedades rurais para expulsar possíveis invasores. Assista no próximo bloco. Projeto promove ressocialização de detentas do presídio feminino de Torres através de cursos para atuar na construção civil.